Olá, boa tarde. Quarta-feira, dia 4 de março de 2020. Está no ar o Jornal Câmara Notícia, ao vivo, 1h04 agora, um pouquinho mais tarde, por conta da audiência pública. Muito obrigado pela sua companhia e audiência. Confira agora os destaques de hoje. Vereador Cidão Santos protesta junto ao governador do estado, João Dória, contra o fechamento de delegacias de investigação geral. Projeto de lei do vereador Nelson Osser quer autorizar a presença de cães em comunidades terapêuticas. Vereador Zé Carlos quer providência do presidente da República, Jair Bolsonaro, sobre os atrasos nas correspondências em bairros da cidade. E no esporte, Vôlei Renata vai a Ribeirão Preto para se aproximar do G4 da Superliga Masculina. E hoje aconteceu no plenário aqui da Câmara uma audiência pública facultativa para debater dois projetos de lei do Executivo. São mudanças na lei, ocupação e uso do solo nas áreas rurais. O que foi discutido hoje, Mirna? Boa tarde. Boa tarde, Gabriel. Nós estamos aqui no plenário da Câmara Municipal com o presidente da Comissão de Política Urbana da Casa, o vereador Zé Carlos, que presidiu essa audiência pública facultativa, como você adiantou, discutiu aí dois temas importantes que envolvem a APA, a Área de Proteção Ambiental de Campinas. Boa tarde, vereador. Queria que o senhor falasse um pouquinho sobre hoje. Nós tivemos aqui muita gente participando, os vereadores também. Significa que esses dois temas são de suma importância e esta audiência, ela significa que o assunto já está resolvido ou haverá novas discussões? Haverão novas discussões? Boa tarde, Mirna. Boa tarde a todos os telespectadores da TV Câmara. Não, isso é o início das discussões, porque são dois projetos de extrema importância para o município de Campinas, onde está se discutindo duas leis, a criação da APA, do uso e ocupação do solo das mesmas, e definindo as leis de diretrizes que vai manter daqui para frente como é que se deve comportar dentro do zoneamento e outro parcelamento do solo dentro da APA do município de Campinas. Essa audiência pública ela foi facultativa, foi efetuada pela Comissão de Política Urbana, mas isso não impede que outras, ainda temos a Comissão de Legalidade e Redação, de Constituição e Legalidade, do qual eu sou membro também. Nós vamos fazer outra audiência pública. Depois nós temos a Comissão de Política Urbana, onde nós pretendemos fazer outra audiência pública. E também tem a Comissão de Administração, que deve fazer outra audiência pública. Esse é um tema que não se esgota nunca. Nós temos que ver aquilo que a população deseja, vamos discutir ao extremo para que saia um projeto de acordo com as necessidades prementes da população do entorno que mora lá, também sobre habitação popular, que é o anseio da população daquela região de Sousa e Joaquim Egídio. Hoje foi discutido justamente essa questão de até onde é permitido o plano de manejo, também a exploração econômica e o uso permitido daquela área, sem esquecer as questões ambientais, já que se trata de uma área de proteção ambiental. Claro, a questão ambiental é primordial. Todos nós hoje, o que está em discussão no mundo todo é o meio ambiente, todos nós sabemos disso. E ali tem nascentes, tem rios que passam, cortam essa região. Mas nós não podemos esquecer das atividades produtivas que já existem nessa região. Nós não podemos, por exemplo, proibir uma fábrica de doce que já está instalada lá dentro, que ela não possa exercer mais as suas atividades. Então tudo isso está sendo discutido. Eu acho que nós devemos chegar a um bom termo e, ao final dessa discussão, fazer o melhor possível que atenda todos os anseios, tanto do município como da população ali existente, que quer as melhorias daquela região. O senhor mencionou, inclusive, a possibilidade de haver audiências públicas no final de semana ou num período em que mais pessoas possam participar. Sim, apesar do plenário esteve hoje lotado, todo mundo percebeu e tem as imagens na TV Câmara,
O plenário estava lotado, mas eu fiz a sugestão, acatando uma sugestão do promotor público, o Rodrigo, que esteve aqui junto conosco, participando dessa audiência pública, nós acatamos a sugestão dele. Vamos fazer sessões de audiência pública noturna e também nos finais de semana, para que a população possa se inteirar do assunto, que é um assunto bem complexo, mas de extrema relevância para o nosso município. Obrigada, vereador, e uma boa tarde. Boa tarde, eu que agradeço. Bem, Gabriel, lembrando então que as pessoas que não conseguiram assistir a audiência pública como um todo, ela está disponível no canal da TV Câmara Campinas no YouTube, e os projetos também, para quem quiser ter melhor acesso, ele pode acessar, as pessoas podem acessar o site da Câmara de Campinas, que é o campinas.sp.leg.br. Lembrando que um projeto de lei complementar é o 65/2019 e o outro é o 66/2019. Esses projetos estão disponíveis no site da Câmara e qualquer cidadão tem acesso para ler, e pode acompanhar também aqui pela TV Câmara e também no site do Legislativo a data ou as datas das próximas audiências públicas. É com você aí no estúdio. Com certeza. Muito obrigado, Mira, então, pelas informações, e também ao vereador Zé Carlos por conversar ao vivo com a gente aqui no Jornal Câmara Notícia após esta audiência pública que durou aí todo o período da manhã e já no início da tarde. Hoje é dia da 9ª reunião ordinária, hein? Os vereadores vão discutir e votar 8 projetos. Confira agora a pauta completa. O item 1 é o projeto de decreto legislativo de autoria do vereador Pedro Tourinho, que concede título de cidadão campineiro a José Luiz Carboni. O homenageado foi jogador e treinador de futebol. O item 2 é o projeto de lei de autoria dos vereadores Jorge da Farmácia e Luiz Rossini, que inclui o Dia Municipal do Sistema Braille no calendário oficial do município, a ser celebrado em 8 de abril. Em seguida, segue para a votação o projeto de lei do vereador Jorge da Farmácia, que denomina Praça Carmen Rodrigues Montanini uma praça pública de Campinas. Também do vereador Jorge da Farmácia é o item 4 da pauta, que concede medalha Exemplo Digno General Nelson Santini Júnior a Juliano Porte. O homenageado atua na Guarda Municipal da cidade. Ainda do vereador Jorge da Farmácia é o projeto de lei que denomina Praça Ismael Essop Atia uma praça pública de Campinas. Já o projeto de lei que aborda a liberação da entrada de animais de estimação em hospitais públicos e privados para visitas a pacientes internados é do vereador Luiz Cirilo. O item 7 é de autoria do ex-vereador Rafa Zimbaldi. O projeto de lei declara órgão de utilidade pública municipal o Instituto Beneficente de Campinas às Crianças Carentes. Por último, está o projeto de lei de autoria do vereador Zé Carlos, que denomina Praça Subtenente Giovanni José Tivelli um sistema de lazer de Campinas. Lembrando que a reunião ordinária começa às 6 horas da tarde e é aberta ao público. Entrada pelo plenário na Avenida Engenheiro Roberto Mangi, número 66, no bairro Ponte Preta. A TV Câmara Campinas, claro, transmite ao vivo. Olha só, hein? O fechamento de delegacias na cidade virou assunto de uma moção protocolada aqui na Câmara pelo vereador Sidão Santos, e o documento já foi assinado por diversos parlamentares e é destinado ao governador do estado, João Dória. A moção é de autoria do vereador Sidão Santos. No documento número 44, o parlamentar protesta ao governo do estado de São Paulo pelo fechamento de diversas delegacias em Campinas. Nós estamos protestando, né, contra um decreto que o senhor governador aprovou, fez no último sábado, em pleno carnaval, né, onde ele diz que está reestruturando a questão das delegacias na cidade de Campinas, também região metropolitana, onde ele está fechando 6 delegacias na cidade de Campinas. Entre as delegacias que devem ser fechadas estão a de investigação geral, de investigação sobre entorpecente, de investigação sobre entorpecente mediante sequestro e a de homicídios e proteção à pessoa. Segundo o parlamentar, a ideia do governo do estado é criar uma superdelegacia na cidade.
O que me preocupa é que foi uma iniciativa que o governador tomou sem discutir com a sociedade, sem discutir com essa casa, né? Também ele não discutiu com ninguém da cidade de Campinas, né? Onde ele disse que isso vai melhorar a questão de investigação para elaborar boletim de ocorrências, né, em nossa cidade, mas ao meu ver ele está na contramão, ao meu ver, e na análise também de diversos cidadãos de nossa cidade. Por quê? Porque a superdelegacia ela vai fazer uma investigação em todo tipo de delitos, né? Enquanto no caso ele vai fechar delegacias que faziam investigações específicas, né? De crimes específicos, né? Onde você tinha ali policiais, delegados de polícia especializado nesse crime em questão. Para o parlamentar é preciso investir em pessoal. O que eu vejo é que o governador não fez concursos públicos para contratar novos delegados de polícia, não fez concursos públicos para contratar escrivão, para contratar agentes de polícia, para contratar investigador de polícia, né? Eu acho que o que o governador tem que fazer é ver esse grande déficit hoje na nossa cidade. Hoje nós temos um déficit hoje de perto aí de 600 policiais civis. Né? Então é muito fácil, ele não contrata, cria uma super delegacia. Eu vejo aí um engodo, né? Uma enganação aí com o cidadão campineiro. Vereador Nelson Osseri apresenta projeto de lei que autoriza a visita de cães em comunidades terapêuticas para o tratamento de dependência química aqui em Campinas. O vereador Nelson Osseri reapresentou na Câmara um projeto de lei que autoriza a presença de cães devidamente acompanhados em dias de visitas a pessoas acolhidas ou residentes de comunidades terapêuticas para o tratamento de dependência química, financiadas ou cofinanciadas pelo município de Campinas. Um projeto similar a esse do próprio parlamentar tinha sido arquivado pela votação do plenário no passado. Para o vereador, a Câmara deve rediscutir o texto, já que, na opinião dele, o projeto de lei preza pela família, seja ela qual for. As últimas pesquisas mostraram que 30% dos moradores de rua têm como família o cachorro. Então nada mais justo do que esses dependentes químicos em situação de rua, dependendo das drogas, quando buscam um tratamento e os demais dependentes recebem a visita da família, por que eles não podem receber a visita do seu cachorro? De acordo com o parlamentar, a presença do cão ajuda no tratamento de um dependente químico, ainda mais no caso de um morador em situação de rua. O cachorro ele vai fidelizar o tratamento dessas pessoas. Muitos acabam desistindo porque não recebe a visita de um animal que é considerado para eles a família. Ou então, já que o vínculo familiar está todo rompido e fragilizado, não recebe a visita de ninguém. Então nada mais justo do que a presença do animal na comunidade terapêutica para visitar uma vez no mês essas pessoas que têm como família o cachorro. O projeto precisa passar pelas comissões da casa antes de ser levado à votação no plenário. Para o vereador Nelson Osseri, a Câmara tem o dever de cuidar da população, apresentando e aprovando projetos para o bem da sociedade. Nós devemos pensar no bem comum, pensar na política do coletivo, né, onde todos possam ser favorecidos por um projeto de lei de tamanha relevância e que com certeza vai ajudar a salvar vidas. O vereador Zé Carlos protocolou uma moção ao presidente da República, Jair Bolsonaro, apelando para que ele interceda junto aos Correios para solucionar problemas de faltas de entregas de correspondências na Vila Padre Anchieta e em outros bairros próximos aqui de Campinas. Moradores de Campinas procuraram o vereador Zé Carlos para falar sobre a demora no recebimento de correspondências, serviço que é efetuado pela empresa brasileira de Correios e Telégrafos. Como os moradores estão pagando contas em atraso com juros, o vereador protocolou uma moção em que apela ao presidente da República, Jair Bolsonaro, para solucionar o problema. Esse problema já vem há muito tempo. Todos os moradores têm me procurado. Não só da Vila Padre Anchieta, como dos bairros ali vizinhos, né? A Vila Padre Anchieta, e que está atrasando muito
Isso não é uma coisa só do nosso bairro, só do nosso distrito. Isso está acontecendo em Campinas como um todo. E muita gente, que às vezes também nos procura, porque o seu boleto, aqueles pagamentos, quando chega, já venceram e eles têm pago o prejuízo. O parlamentar lembra que algumas correspondências recebem a escolta de policiais e seguranças especializados, mas o atraso na entrega de simples cartas não se justificam. Nós sabemos que tem bairros que são escoltados, muitas vezes, que entrega aqueles utensílios que são cobrados via internet e são escoltados por carros aí de segurança. E, normalmente, hoje não acontece só isso mais. Está acontecendo com correspondência comum, com boletos bancários, quando o cidadão tem aí, nunca atrasou os seus pagamentos, as suas obrigações, né? E hoje, por conta dos atrasos do correio, está acontecendo isso corriqueiramente. Vamos para um rápido intervalo e, na volta, a previsão do tempo para esta quinta-feira. Tem reportagem com o vereador Ailton da Farmácia, quadro Na Ponta do Lápis sobre cheque especial, a agenda de cinema com as estreias e o vôlei da cidade. O Renata joga hoje. Não saia daí. O presidente da Comissão de Política Social e Saúde da Câmara Municipal de Campinas convoca audiência pública para o dia 10 de março, terça-feira, às 9h30 da manhã. Na ocasião, será a prestação de contas do terceiro quadrimestre de 2019 do Fundo Municipal de Saúde e relatório detalhado do quadrimestre anterior, também referente ao mesmo período. A audiência será na Sala Silvia Pascoal, o plenarinho, com entrada pela Avenida Engenheiro Roberto Mange, número 60. No bairro Ponte Preta. A audiência pública será transmitida ao vivo pela TV Câmara Campinas. Já vi um amigo meu que doa sangue sempre falar que uma pessoa falou para ele, um médico, que quem doa sangue sempre com certa idade pode vir causar um câncer mais vulnerável à doença. Aí eu tenho medo de doar, eu nunca doei e tenho medo de agulha. Dilma Cira, isso é um mito. Não tem como você desenvolver um câncer pela doação de sangue. Infelizmente, ainda existem vários mitos relacionados à doação. Por exemplo, de que doação de sangue vai afinal engrossar o sangue, de que a pessoa vai engordar ou emagrecer. Nós, do Núcleo de Captação de Doadores do Hemocentro, a gente tem trabalhado para educar a população nesse sentido, para tentar desmistificar essas lendas urbanas que ainda existem em relação à doação. Tá bom? Tempo aberto em Campinas nesta quarta-feira e para amanhã a previsão também é essa. O sol aparecendo entre nuvens e tempo mais firme, viu? Não deve chover nesta quinta-feira. Aos poucos, a temperatura ela começa a subir. Então amanhã mínima de 17 e a máxima pode chegar aos 29 graus. Enfim, clima de verão começa a aparecer. A nossa equipe conversou com o vereador Ailton da Farmácia sobre o requerimento em que ele pede à Prefeitura informações da utilização de aplicativo destinado exclusivamente ao transporte de estudantes na faixa etária de 4 a 17 anos aqui em Campinas. O documento número 540 deste ano, de autoria do vereador Ailton da Farmácia, quer explicações da INDEC, se ela está atenta à nova modalidade de aplicativo que vem tomando conta da cidade, um app que é focado em transporte de crianças e que o serviço é realizado por mães. O que está sendo feito pela INDEC com esse novo aplicativo, pelo WhatsApp, dado até como mãe turistas que está a partir de março, não só em Campinas, mas na região metropolitana de Campinas, o vereador está pedindo que a INDEC informe para a gente como é que está, se ela está fiscalizando. O parlamentar questiona se a segurança dessas crianças está sendo observada. Curso do DETRAN, defensiva, primeiro socorro, se a INDEC também vai cobrar isso, como também o transporte escolar tem também
vistoria, se, tá, se vai fazer esse tipo de coisa. Então, o vereador está cobrando isso para dar uma segurança a mais para as crianças, né? O parlamentar aguarda o retorno da prefeitura, que tem 15 dias de prazo, prorrogáveis por mais 15 dias. Vão ser cadastradas futuramente pela INDEC e o caso também das vistorias dos carros, todos esses que vão carregar essas crianças. Você aí de casa utiliza o cheque especial com frequência? Então fique atento às mudanças nas regras promovidas pelo Banco Central. Esse é o destaque do quadro Na Ponta do Lápis. Fala moçada, está no ar mais um quadro Na Ponta do Lápis. E você já colocou na ponta do seu lápis aí o que gasta com o cheque especial? Pois é, tem gente que usa esse limite de crédito como se fosse uma extensão do saldo bancário, que é um erro gravíssimo, hein? Mas mesmo quem usa por pouco tempo tem que ficar esperto para não cair numa armadilha. Eu conversei com um planejador financeiro que deu algumas orientações sobre os perigos do cheque especial. Dá só uma olhada. Acho que o principal ponto a se preocupar, na verdade, é as altas taxas de juros, né? O crédito rotativo, né, conhecido como cheque especial, ele é o crédito mais caro que nós temos hoje no Brasil. E nós estamos entre os países aí que cobram as taxas mais altas do mundo, né? E eu acho que o grande perigo disso é a facilidade, né? Normalmente você tem esse crédito já pré-aprovado na sua conta bancária. E muitas pessoas acabam incorporando esse crédito à sua renda, né? Esse é o grande perigo, isso acaba custando muito caro. Nós tínhamos aí uma taxa média de 300% ao ano, e aí esse ano nós tivemos uma mudança na lei, então o Banco Central aí determinou um teto máximo de 8% ao mês, que chega aí em torno de 150% ao ano, né? Mas em contrapartida, os bancos tiveram a possibilidade de criar uma nova taxa, que seria uma cobrança fixa mensal de 0,25% ao mês, independente da utilização ou não desse crédito, para limites acima de R$ 500. Então, qualquer pessoa que tiver uma aprovação de crédito rotativo acima de R$ 500, utilizando ou não, os bancos podem, têm o direito de cobrar esse 0,25% ao mês, em cima desse valor de crédito. Nós já tivemos alguns pronunciamentos entre os maiores bancos do Brasil, os cinco maiores aí, a maioria, acho que os quatro maiores decidiram não fazer essa cobrança, apenas um banco resolveu fazer essa cobrança, né? Essa cobrança dessa taxa fixa. E a dica que nós damos é que os correntistas avaliem, né, qual é o risco de se manter essa linha de crédito acima desses R$ 500, né? Porque você precisa incorporar então esse custo, se você, por exemplo, fizer parte de um desses bancos aí que vai manter essa cobrança, né? Então você pode sim solicitar para o banco reduzir essa linha de crédito para um valor abaixo de R$ 500 para não sofrer essa cobrança, ou avaliar os riscos disso, né? Nós, como planejador financeiro, a gente procura trazer a luz da educação financeira para as pessoas, no sentido de que elas possam se planejar para que nunca precisem usar, né? Uma das dos pontos que a gente costuma trazer é a necessidade das pessoas formarem um fundo de emergência, né? Pensando em situações emergenciais aí imprevistas, para que não corra o risco de entrar, por exemplo, no crédito rotativo, porque realmente assim é uma situação perigosíssima. Você pode entrar numa situação financeira irreversível, né? Em função das altas taxas de juros. Então, o aconselhamento é que nunca utilize o cheque especial. Então, numa situação de emergência, qual ela necessite de um crédito, existem opções muito mais baratas do que o crédito rotativo, como, por exemplo, créditos com garantia, né, garantia do veículo, e também o crédito consignado. Então, assim, o que precifica o crédito normalmente é o risco, né? Então, quando você tem mais garantias, a tendência é que esses créditos custem mais barato para as pessoas.
Hora do repórter Michel Amorim trazer as estreias da telona na agenda de cinema. Olá, Agenda Cinema no ar. Esta semana tem coisa boa chegando nas telonas. Tem drama, comédia e animação da Disney que conta a história de dois irmãos. Olha aí. Em Jaxie, um celular sem filtro, Fion é um rapaz que não tem amigos e sua vida amorosa é inexistente, até que ele compra um celular novo com serviços de inteligência artificial e fica dependente. Numa tentativa de se afastar da tecnologia, o celular não vai deixar tão fácil. Em Dois Irmãos, Uma Jornada Fantástica, dois elfos adolescentes embarcam em uma jornada incrível para tentar redescobrir a magia do mundo ao seu redor. Já em O Melhor Está Por Vir, Arthur e César são dois homens que nutrem uma forte amizade desde a infância. César descobre que Arthur está com câncer e decide buscar o amigo para recuperar o tempo perdido e ajudá-lo a conseguir fazer tudo o que deseja antes de morrer. Hoje é dia de Superliga Masculina e o vôlei Renata precisa da vitória para tentar se aproximar do quarto colocado, o SESI. Hoje, às 19h30, o Renata enfrenta a equipe de Ribeirão Preto fora de casa. Os campineiros vêm de duas vitórias em três partidas. E mais um triunfo hoje pode colocar os campineiros na cola do SESI, que é o quarto colocado. O Renata está na quinta posição com 32 pontos, 4 atrás da equipe paulistana. Já o adversário de logo mais é o nono colocado com 19 pontos, 3 atrás do oitavo colocado, limite para buscar a classificação às oitavas de final. Então, cada um em torno do seu objetivo e todos pela vitória. E claro que amanhã a gente conta o resultado dessa partida do vôlei Renata diante da equipe de Ribeirão Preto. Jornal Câmara Notícia fica por aqui. Lembrando que às 10 horas da noite, após a nona reunião ordinária, você acompanha as principais notícias do dia. A gente se vê amanhã, ao meio-dia e meia, ao vivo. Até lá. Tchau, tchau.